Ô pessoal, beleza? Tranquilo? Aí a chuvinha abençoada aí, ó. Chuvinha calma, tranquila. Não sei como está aí a chuva para a região de vocês, mas aqui tá chovendo tranquilo, chuvinha calma, molhando aí a terra, né? Ajudando o produtor com milho agora. Nós com o pasto, né? Cuidado. E assim seja, né? Agradecer a Deus aí que essa chuvinha tão maravilhosa aí, né? Especial para cada um de nós, sabe a hora certa e quando chega, né? Então tem que agradecer a Deus que abençoe essa chuva aí para todos nós. Beleza, pessoal? Grande abraço. Tudo de bom. Não deu nem tempo de tirar o carro debaixo da pé de manga lá, mas tá uma chuvinha calma, tá tranquilo. Não vai lhe acontecer nada. Beleza, pessoal?